Fala aí, seus cu de apertar linguiça, tudo bem com vocês? Aqui é o Patife e adivinha só, né? Tamo aí jogando o joguinho que vocês tanto amam, que eu tanto amo. Com as thumbnails mais bonitas do YouTube do Brasil, de Rainbow Six. Beijo, Junior, seu lindo. E hoje jogando só uma partida aqui de boa, na real. Eu tô dando uma treinadovska, né, na mira, porque eu tô jogando muito pouco Rainbow. E a real é que eu vou... Ah! Eu queria só causar, foda-se, perdi o drone de besta. E, cara, eu tô com... Ai, caralho, velho, minha rotina, brothers, minha rotina. Eu falei, né, chega, cansei dessa rotina maluca, vou limpar a agenda. Aí zerei minha agenda, total. Falei, mano, semana passada eu joguei videogame pra caralho. Aí, mano, viciei em Battlegrounds e tal. Tem uma porrada de vídeo, aliás, animal de Battlegrounds. Se você não viu, assista Battlegrounds, tá muito bom. E falei, beleza, né, estamos aí com a agenda limpa, pãs, vamos voltar a focar no Rainbow. Mano, quando eu vi, minha agenda tava lotada de novo, brother. Aí você fica tipo, por que, meu Deus? Não para, brother, é incrível, é incrível. É um negócio muito de louco. Trouxa. Essa janelinha quebradinha é sempre muito pala, né, mano? É muito pala, velho. Mas enfim, aí eu precisava gravar de recruta. De recruta diamante. Mas eu não tô curtindo a série, pra ser honesto pra vocês. Não tô feliz com o meu desempenho. E acho que se eu realmente tiver a intenção de fazer algo nessa pegada, eu vou ter que melhorar muito meu desempenho, sabe? No joguinho assim, então... Ah, errei o drone, não podia ter errado o drone. Calma, pega. Foi o seguinte, ó, dronão. Tete tá botando pressão da janela ali, a gente vai jogar o drone aqui por cima. Vamos lá no quarto das crianças, então, foda-se. Já vamos ignorar tudo aqui, passei reto. Oxe, ganhamos, eu não fiz nada, sério? Ok. Bom, somente o necessário, né, queridos, uma assistência, uma kill, tá bom já. E... então eu não tô muito feliz, na verdade, porque o que dificulta muito de produzir o conteúdo do Recruta pro Diamante é que normalmente eu paro tudo, né, que eu tô fazendo e vou lá gravar e tal, e eu penso em roteiro, e aí eu monto build, eu faço os testes e tal, mas é ruim porque eu acabo perdendo tempo de treino, né, então eu não consigo jogar bem. Aí, mano, não dá, eu não fico muito satisfeito com os resultados. E limita muito, né, o nosso jogo, porque, na real, eu tenho que deixar aquilo o mais honesto possível, né, então eu tento gravar as partidas direto e tal. Se dá errado, eu deixo, se dá certo, eu deixo. Mas é muito ruim, porque eu gosto de ficar girando personagem. Não, tipo assim, pô, vou focar nesse personagem. Caralho, como é difícil focar em personagem, mano. Meu Deus do céu. Falei, caralho, eu não sou profissional do jogo. Não vivo. Hoje eu jogo muito Rainbow Six, não vivo pelo Rainbow Six, né? Então, dificulta muito. Então, eu não sei. Talvez eu dê um break, talvez eu tente uma outra abordagem. Não sei ainda. A conta tá lá parada, tá? E se vocês tiverem ideias aí do Recruta ao Diamante, pô, sei que você joga, tem um monte de moleque que me segue que joga pra caralho. Esses dias eu trombei um cara aqui que era nível 320 no Rainbow, né? E então, jogava demais, o maluco meteu um 8-0 sensacional na partida. E... então assim, se vocês tiverem sugestões de tipo, ah, Patife, ó, tem esse cara que manda bem, dá umas dicas legais no YouTube americano, não sei, né, velho? Não vai me falar Macy J enfim, os youtubers mais famosos, porque eles não dão dica, né? Eles postam highlight lá, que é uma pegada completamente diferente do que a gente tá acostumado aqui. Highlight aqui no Brasil não rola, né, mano? Os caras jogam muito, todos eles jogam pra caralho, né? O próprio... eu sigo muito deles lá, o Serenity, eu sigo tal. Os caras postam só highlight, né? Diferente da nossa pegada aqui. A gente conversa, a gente narra gameplay, né? Coisa que os caras também não faz. Eles criam um entretenimento muito bom, não tô falando, enfim, não tô criticando o conteúdo dos caras. Eu tô só falando que, assim, é diferente, né? Você não tem guide video desses caras, né? Que é completamente diferente do que eu faço aqui. Estão aqui, ó. A merda é que eu não vou conseguir chegar neles, mas estão quase com o pé na cova. Foi o seguinte. Minhas belezinhas estão prontas pra despertar. Enfim, as críticas começaram a ficar muito pesado também na série do Recruta ao Noob. Ah, dicas ruins, não sei o quê. Aí você começa, né? Pra que que eu vou me esforçar no bagulho? Que me dá as mesmas dicas que tudo que eu faço. Então aí você fica tipo meio broxado, né, mano? Eu tô fazendo isso pra quê, brother? Pra ser xingado? Tô de boa.
Gente, é um Jäger aquela porra ali? Parece muito um cara. É uma cadeira. Caralho, eu nunca percebi esse detalhe da cadeira no negócio. Enfim. Então... Galera, tem um Glass aqui. Tem um Glass aonde, querido? PTT escolar. Eita, foi avistado. Tem drone. Ai, caralho. Onde? Nessa janela que dá. Vou ter que encontrar, cara. Tá protegido. Cacete, relógio. Enfim, aí eu vou repensar a série, tá? Quero trazer realmente um negócio aí que ajude, não vou ficar... Você entrou numa zona inimiga controlada. Ah! Deitei no teto lá, mas caí, velho. Eita porra, é o Patife! Eita porra, será? E aí, cuzão? Tá gravando, pai? Dá um beat. Ai, caralho. Será que dá pra salvar, mano? Tô sim, querido. A porta do meu lado tá aberta aqui, velho. Mas eu derrubei o cara lá. Eu não queria morrer, pessoal. Alguém me salva. Pô, garoto, movimentou muito bem. Pega no meu pau depois dessa, foi lindo. Em segundos, eles vão rushar. Faltam 10 segundos. Restam 5 segundos. Boa! Ah, nice. Ah, saiu um do meu time, mas tudo bem. Foi bonita. Caralho, velho, que partida. Enfim. Não quero reclamar, se tô falando, mas porém também não trago só más notícias nesse vídeo não, que é arrombado, né? Trouxe boas notícias. A boa notícia da vez... Capitão, é divertido jogar aqui. A boa notícia da vez... Deixa eu mudar de mira. Deixa eu ver se eu tenho a holográfica pra ele. Não, mas vai... Não, vou de telescópica então. Não tenho holográfica, foda-se. É que estou encaminhando tudo pra rolar lives, tá? Ajeitei a agenda, sim. Decidi horários pra eu conseguir tá trazer gravando, lives. Opa, tio. Tô sim, querido. Por favor, não me mata. Avisei não, muito. Da onde? Não sou... Boa, garoto! Precisamos encontrar a bomba. Até te beijar o dia que eu te conhecer. Te amo. É nóis, cuzões. Então. garagem. O seu drone achou uma bomba. Eba! Adoro garagem. Mais com termite. Nem mexeu o drone porque eu tô vendo todos aqui e ninguém me viu. Então é só assim, ó. Ah, não dá. Tá atrás da cerquinha. Então, né? Então estou sim trazendo o horário certinho de lives. Vai rolar frequentemente. Eu tô ajeitando tudo pra não deixar vocês na mão com live mais uma vez. Arrumei o setup aqui. Ainda preciso dar uma olhada no PC, mas também já tá em conversa. Tá tudo em conversa. Acho que vou ter coisas bem bacanas. E live de Rainbow vai rolar muito, tá ligado? Porque também vai ser o horário que eu vou aproveitar pra gravar meus vídeos, sabe? E... eu vou dar a volta que eu quero atacar pela frente da garagem por causa que eu tô de capitão. Será que o fundilho aqui também é nice de atacar, né? Vamos fazer o seguinte, ó, joga um drone. Ai, meu drone lá começou. Ai, ainda perdi pro Mute. Caralho, cadê essa porra de... Será que eu consigo recolher ele e voltar pro outro? Só por via das dúvidas, pera aí. Eu não sei se funciona. Funciona. Não, não funciona. Perdi o drone mesmo. Não, agora não dá pra saber se destruíram ou se eu perdi. Alguém, por favor, me conta. Agora, hein? Vamos lá. Devagarzinho, com calma. A gente dá uma olhadinha aqui.
Dá pra entrar levemente por aqui. Tem mais um Milt circulando um pouco a área. Deixa eu ver se eu consigo. Eu não consigo agachar aqui, né? Desci, beleza. Sem derrubar. Nice bullet, bitch. Betonil. Já era. Ganhamos nice essa aqui. Então, boas e más notícias no mesmo vídeo, hein? Ah, cuzão! Atrás dos móveis ali. Boa. Caralho! Tô falando, mano, tem escrito meu que joga demais, mano. O meu cometeu um 9/0 na partida, que eu lutei pra fazer o básico. Caralho, mas foi boa partida, né, meus queridos? É nóis, querido, jogou muito. É, tamo junto. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Desculpem a má notícia do Recrutor Diamante, mas tô repensando a série, não cancelei ela, tá? Por enquanto vai dar um break, tô de boa, tô... Cabeça meio assim recente, é melhor dar uma respirada. E lives estão por vir, preparem-se. Tamo junto, queridos. Beijinho, até a próxima. Valeu.